Destinado a simplificar normas e procedimentos do Ministério da Agricultura, Pecuária e Abastecimento, o Plano AgroMais visa tornar o agronegócio mais eficiente, mais produtivo e com maior inserção no comércio internacional. Dando início a esta cerimônia, assistiremos à apresentação do secretário executivo do Ministério da Agricultura, Pecuária e Abastecimento e presidente do Grupo de Trabalho de Desburocratização, mar Roberto Novak, sobre o Plano Agro Mais. Esse plano começou dentro daquilo que o ministro Blairo Maggi sempre se posicionou. Desde o período em que esteve à frente do governo do Estado de Mato Grosso, sempre dizia, não importa se vai ser na administração pública ou na administração dos negócios privados, nós temos que ter objetivo, temos que ter foco. Para aquele que não sabe aonde quer chegar, qualquer caminho está correto e todos eles levarão a lugar algum. O Ministério da Agricultura hoje tem foco e nós sabemos aonde nós queremos chegar. A próxima. Hoje nós temos uma meta bastante ousada, que é chegar a 10% do mercado global em cinco anos. Sair de 7% para 10% não será tarefa fácil. É uma tarefa muito ousada, mas nós temos certeza que, com o empenho dos servidores que compõem o nosso Ministério, com a qualidade dos nossos profissionais e com o apoio do setor produtivo, nós vamos chegar lá. Mas por que 10% do mercado internacional? O que significa isso? Significa 30 bilhões de reais na economia brasileira gerando oportunidades, novos empregos, renda, qualidade de vida ao nosso povo. E é isso que nós queremos. Próximo. Então, o Agro Mais, que nós estamos hoje apresentando, ele é um programa da eficiência. É um programa que visa desburocratizar Desburocratizar os procedimentos adotados no Ministério da Agricultura. Nós queremos fazer com que o Ministério seja mais eficiente, com mais produtividade, com mais sustentabilidade e menor custo. Próximo. Então, para que isso fosse possível, Ministro Blairo Maggi determinou a criação de um grupo de trabalho. Grupo de trabalho esse responsável por fazer o link entre o setor produtivo representado pelas associações, pelas federações que estiveram conosco e a equipe técnica da Secretaria de Defesa Agropecuária. Ao ouvirmos as demandas, foram nos apresentado próximo 88 entidades foram consultadas. Essas entidades que participaram desse processo, que das, das quais nós fizemos o chamamento foi perguntado qual é o seu problema, o que no seu setor atrapalha o desenvolvimento e o crescimento do setor. E nos foram apresentados alguns pontos. Agora, mais do que apresentado as gargalos, os gargalos, que foram 315 demandas que esse grupo de trabalho recebeu, o setor também se preocupou em apresentar sugestões de solução. E é aí que o grupo de trabalho se debruçou, junto com a equipe técnica do Ministério. Imagine os senhores, são mais de 13 mil o arcabouço de leis que regem os procedimentos do Ministério da Agricultura. Muitos destes já não servem mais. O que nós queremos é limpar aquilo que já não está de acordo com as demandas, que já não está de acordo com a nossa realidade atual. Próximo. E no momento em que nós lançamos esse plano, nós já estamos apresentando hoje a solução imediata para 69 demandas que foram apresentadas pelo setor produtivo. Já de imediato. Agora, o plano ele vai seguir uma fase de implementação. Em 60 dias, nós estaremos também entregando. Mais 59 soluções para 59 demandas que já estão em estudos e que nossa equipe técnica já viu que é possível nós arrumarmos a solução. Em 120 dias, senhor presidente, nós estaremos atendendo 90% de todas as demandas apresentadas pelo setor produtivo brasileiro. Isso significa que mais de 280 gargalos que atualmente atrapalham o desenvolvimento do setor do agronegócio brasileiro serão solucionados. Esse trabalho, no entanto, ele vai ser constante. A partir daí, nós estaremos atentos, porque a burocracia, ela se reinventa a cada momento e nós temos que estar atentos. Como diz sempre o ministro Blairo Maggi em suas falas, Burocracia é como cortar unha. Nós temos que estar sempre aparando, porque ela vai se reinventando e criando novas complicações. Próximo. Portanto, o objetivo desse plano é modernizar a administração do Ministério da Agricultura, é dar um dinamismo novo ao, nosso, ao Ministério da Agricultura, substituindo a desconfiança total, que é o que acontece nas administrações mais burocráticas por uma administração moderna, baseada na confiança relativa. Mas isso, senhor presidente, sem perder a segurança sanitária que hoje diga-se de passagem, o Brasil tem uma das secretarias de defesa agropecuárias com mais eficiência no mundo, tanto que recentemente conseguimos a equivalência com os Estados Unidos. É. Esse plano se baseia em alguns pilares. Nós temos lá transparência e parcerias. A partir de hoje, estará funcionando no Ministério da Agricultura um sistema de rótulos e produtos de origem animal. A empresa que quer colocar o seu produto no mercado, ela vai lá no sistema, verifica a nota técnica, cadastra e o produto estará pronto. Não vai haver aquela concessão. Que antigamente era necessário uma licença prévia, nós estamos pulando essa etapa. Como falei, a confiança relativa. A partir daí, a responsabilidade do setor também aumenta, porque o Ministério da Agricultura vai fiscalizar com mais rigor aquilo que está acontecendo. E eu, eu coloquei aqui também parcerias, porque esse trabalho da AgroMais é fruto de uma parceria com o setor produtivo brasileiro. Se não, se não fosse o setor nos trazer as demandas e ajudar na solução, dificilmente nós teríamos conseguido avançar tanto em tão pouco tempo. E nós queremos frisar aqui: um acordo com a CNA, que vai permitir a troca de informações sanitárias nos processos de exportação, e queremos diminuir o tempo, de dois anos em média, que é hoje, para três meses. Quero citar também a cooperação com a Abrafrigo, a BIEC, a BPA, Viva Lácteos, que são associações que nós já avançamos no processo de cooperação e que vai ajudar muito o setor na exportação. E frisar por último a parceria com a sociedade civil organizada. Nós temos que estar abertos para ouvir as sugestões e ouvir as demandas. E entre elas eu quero destacar também que nós temos ouvido bastante as ONGs, as ONGs. Porque nós queremos continuar sendo referência para o mundo em produção, com qualidade, eficiência, mas com respeito ao meio ambiente. Próximo. Melhoria do processo regulatório. Por exemplo, nós recentemente fizemos agora alteração do congelamento da carne suína, saindo de menos 18 graus para menos 12 graus Celsius. E quando nós olhamos esse exemplo, um exemplo pequeno que nós estamos colocando aqui para ver como é esse processo de desburocratização, ele parece pouco significativo. Mas quando nós olhamos, ministro Gilmar, isso significa muito na ponta. São seis graus Celsius que demanda tempo, demanda energia elétrica, e o mais interessante, tudo que foi feito aqui. Nós perguntamos se está na legislação, atrapalha o setor, mas vamos procurar saber por que, que está na legislação, porque alguma razão deve ter para ela estar lá. E nesse caso específico, depois de ouvir, ministro Padilha, toda a equipe técnica, o porquê que o mundo inteiro adota menos 12 graus Celsius. Nós, no Brasil, adotávamos menos 18. Depois de muito quebrar a cabeça, um dos técnicos do nosso ministério falou: secretário-executivo. Isso só pode ter sido erro de digitação. E esse erro aconteceu em 1995, e nós estamos corrigindo mais de 20 anos depois. Esse é um exemplo para ver como funciona a burocracia da, na administração pública. Próximo: a facilitação do comércio exterior. Outro exemplo interessante aqui, senhor presidente da Câmara. Fim da reinspeção dos portos. O Brasil, quando começou a um determinado momento fazer o comércio bilateral com um determinado país, se exigia a reinspeção no porto, na hora do produto ir para esse, esse país. Se transformou numa instrução normativa, e a partir daí passou-se a valer a reinspeção para todos os mercados do qual o Brasil fazia o comércio bilateral. Então, aquilo que era uma exceção passou a ser regra geral dentro do Ministério. Então, são essas questões que nós estamos aqui é, é, mostrando que, é, que não é difícil. É uma quebra de paradigmas, mas é possível desde que a gente olha o que atrapalha o setor produtivo. A partir de hoje também, o Ministério da Agricultura entra definitivamente na era digital. Nós passamos a aceitar os laudos digitais, coisa que não acontecia até o momento. E mais, vamos aceitar também laudos em inglês e espanhol, porque até então a legislação amarrava que era só em português. Próximo. Na segunda etapa, em 60 dias, existem várias demandas do setor produtivo que já estão em fase de análise e nós queremos também colocar em prática. Como o uso de containers pelo setor dos lácteos, nós queremos simplificar os procedimentos da vigilância internacional em portos e aeroportos. Sem abrir mão da qualidade e a segurança do serviço. E por último, a terceira etapa, nós queremos apresentar para a sociedade brasileira a atualização do RISPOA, que é o nosso regulamento de inspeção. Veja só, esse regulamento, senhor presidente, é de 1952. O senhor ministro da Agricultura, Blairo Maggi, não era nem nascido nesse ano. E o regulamento já estava válido. O regulamento foi muito bem escrito, mas servia para um outro Brasil: um Brasil que não tinha energia elétrica, um Brasil onde a sua maioria da população vivia no campo, onde os meios de comunicação eram precários, então muita coisa mudou, o Respoar vem sendo remendado, mas o que nós queremos agora, atendendo a demanda do setor, é fazer uma revisão completa do Respoar para que a gente possa tirar as travas. Que prejudicam o setor do agronegócio brasileiro. Próximo. Estimativas mais conservadoras dos setores com quem nós conversamos dão conta que nós vamos conseguir, com medidas simples de desburocratização, tirar um bilhão de reais da ineficiência, da burocracia e trazer para a economia formal do país. Para finalizar. O que eu mais ouvi no período que estive discutindo com os setores, ouvindo as demandas dos setores, era que se o, o governo não atrapalhasse, já ajudava bastante. Mas nós queremos muito mais: nós queremos estimular o setor a crescer de modo sustentável. Nós queremos dar condições, tirar as amarras, as travas que fazem o agronegócio brasileiro patinar. Porque nós temos uma responsabilidade muito grande, como diz o ministro Blairo Maggi nas suas falas. O grande desafio do agronegócio brasileiro é transformar a riqueza do setor em oportunidades, em empregos, em renda para a população brasileira. É garantir um alimento de qualidade e barato na mesa de cada cidadão brasileiro. Muito obrigado. Neste momento, ouviremos as palavras do vice-presidente da Confederação da Agricultura e Pecuária do Brasil, CNA, José Mário Schneider. Excelentíssimo senhor presidente da República, Michel Temer, ministro Blair Maggi, ministro. Padilha, presidente do Tribunal Superior Eleitoral, Gilmar Mendes, secretário executivo do Ministério da Agricultura, senhor presidente da Câmara, Rodrigo Maia, senadores, senadoras, governadores, governadoras, é, deputados, trago aqui uma mensagem do presidente João Martins que não pode estar na, nesse evento, o Brasil está passando por muitas mudanças em menos de 15 dias. O canoísta baiano Isaquias Queiroz destruiu o mito do baiano lento, né? devagar ganhando, em uma única Olimpíada, três medalhas em provas de velocidade. E é com esse mesmo espírito de determinação que o setor produtivo recebe a notícia que, de que o ministro Blair Omarji pretende imprimir nas ações do Ministério da Agricultura a velocidade do nosso canoísta olímpico. Neste momento de crise econômica e escassez de recursos, a reformulação da gestão do Estado é primordial para uma mudança efetiva na política agrícola, cujo foco deve ser a elevação da renda dos produtores com o objetivo de construir uma grande classe média rural e aqui, como bem disse o nosso secretário executivo, distribuir essa riqueza para toda a sociedade brasileira. É um método eficaz para a realização de uma reforma administrativa e empreendê-la por segmentos, abordando a interação entre os setores públicos e privado na realização da prestação de serviço, registro de produtos e demais processos que interferem diretamente na competitividade. A segurança e a qualidade de um produto ou serviço são obrigações do setor privado. O Estado pode e deve cumprir o seu dever de vigilância e de fiscalização sem afetar de modo desnecessário a competitividade da produção. As medidas hoje anunciadas terão efeito direto sobre alguns elos de nossas cadeias produtivas, mas podem beneficiar potencialmente toda a cadeia. Nesse esforço, não podemos perder de vista que os segmentos mais vulneráveis estão dentro das porteiras das fazendas. Reconhecemos que de um modo geral, o Estado transforma o ato de autorização ou registro de uma atividade ou de um produto em uma verdadeira corrida de obstáculos. Mas o que garante a qualidade e a segurança não é a lentidão do processo, mas sim a capacidade efetiva de fiscalizar o cumprimento das leis e normas. No âmbito, no âmbito municipal, os, pres, os procedimentos para a emissão de, de alvarás ilustram bem essas distorções dos papéis. Na maioria das cidades, cria-se um cartório para emitir o alvará, negligenciando a fiscalização dos estabelecimentos após a emissão do alvará de funcionamento. Estado e iniciativa privada. Não podem ser dois inimigos. A sociedade precisa de ambos. O desafio é construir, dentro da lei, uma cooperação baseada em razões práticas e não em preconceitos ideológicos. O muito que o Brasil já fez e conquistou é obra de empreendedores e de servidores públicos. Nosso setor privado já provou que pode ser competitivo. E o Estado já provou também que é capaz de grandes realizações, como ficou amplamente demonstrado na organização das Olimpíadas realizadas no Rio de Janeiro. Por isso, esse encontro entre Estado e produtores é um símbolo de entendimento e da cooperação que podem pavimentar um novo futuro. Senhor Presidente, senhores ministros, para encerrar, eu quero aqui deixar uma. Mensagem de que o setor produtivo, o setor agropecuário do Brasil, ele tem contribuído muito para o crescimento do nosso país nos últimos anos, muito. E medidas como essa, sem dúvida nenhuma, ajudarão a alavancar ainda mais o setor produtivo, desburocratizando, tirando talvez uma das maiores pragas que consomem todos nós, que é a burocracia. Então, portanto. É um momento extremamente especial. Há poucos dias vivenciamos aqui também, no mesmo Palácio do Planalto, a assinatura do termo de reconhecimento de sanitário entre Brasil e Estados Unidos. Conversava com o ministro Blair Marge, que foi um momento histórico para o nosso país. E mais esse momento mostra de que governo e iniciativa privada, juntos, sem dúvida nenhuma, a sociedade brasileira ela sai ganhando, sai avançando. E podemos demonstrar ao mundo todo o nosso potencial de crescimento e o nosso potencial, acima de tudo, de tirar o Brasil mais rapidamente da crise. Muito obrigado, parabéns a todos. Para uso da palavra o ministro de Estado da Agricultura, Pecuária e Abastecimento, Blair Omarji. Senhor presidente Michel Temer, o que nós trouxemos para a Vossa Excelência no dia de hoje e conhecimento do, do, do público também é uma tentativa de nós sermos mais ágeis no, nosso, no dia a dia do nosso do nosso comércio, da nossa agricultura. E muitas pessoas podem achar que esse é só um defeito do setor público, de ser muito burocrático, de ser muito demorado, e que com o passar dos dias e do tempo a burocracia e a guerra do papel vai sendo perdida pelo cidadão e pelos governos. Também na iniciativa privada, e aqui tem dezenas e centenas de pessoas ligadas à iniciativa, à iniciativa privada. Sabem que nas suas empresas, se nós não olharmos os nossos processos de vez em quando, a burocracia vai tomando conta internamente das nossas companhias e nós vamos perdendo a capacidade de gerar mais riqueza, gerar mais renda e perdendo espaço para o controle para a burocracia. Isso é normal, porque os acionistas, como o cidadão brasileiro, também quer controle sobre as coisas que se faz. Mas para tudo tem um limite. Para tudo tem um ponto aonde daí para frente não dá para chegar mais, porque você vai trocar a eficiência pela ineficiência, você vai trocar o ganho pelo não ganho. Então, o governo e as empresas, a sociedade precisam olhar para seus processos, olhar seu presente, para suas prateleiras e dizer: "O que eu construí até agora que serviu no passado e que não serve mais e que eu preciso retirar?" Infelizmente, e aqui mais uma vez digo, isso não é um problema só da máquina pública, mas também das empresas que nós esquecemos de voltar atrás e retirar aquilo que não serve mais. E isso fica muitas vezes nas prateleiras e que não é mais observado. As pessoas não, não fazem, o governo não cobra, mas em determinado momento vai chegar um fiscal nas nossas empresas e vai puxar lá de trás uma lei de 1952 e vai dizer você está errado nisso e a multa é tanto e você tem penalidades isso pode prejudicar não só economicamente uma empresa, mas prejudica ela na sua imagem, no seu mercado no dia a dia. Então, senhor presidente, quando nós olhamos para isso, nós temos que fazer esse enfrentamento. E o que o mapa está fazendo agora não é nada mais que isso de olhar para os seus procedimentos e dizer assim, OK, nós temos coisas demais, nós precisamos trocar. E fizemos esse enfrentamento e queremos trocar, então, o dinheiro que está na mesa. Que eu sempre digo: olha, o que está na mesa é sempre o mesmo dinheiro, é o mesmo resultado econômico. Ou ele está na mão da eficiência, ou ele está na mão da ineficiência. Quando nós conseguimos trazer para a mão da eficiência, é mais renda, é mais emprego, são mais impostos que o governo cobra, enfim, toda a sociedade consegue ganhar. Nessa direção, é que o plano AgroMais está sendo construído, de desentupir, desobstruir aquilo que não serve mais. E aí, senhor presidente, nós temos alguns exemplos muito claros nisso, muito típicos, que nos chamam a atenção. O secretário Novak aqui já disse de alguns deles. Mas, por exemplo, eu tenho viajado muito pelo interior do Brasil e conversado com as mais diversas cadeias de produção. Já fui conhecer o pessoal que faz queijo. Pessoal que trabalha com maçã, pessoal que trabalha com café, com vinho, com ovos. E em todos esses ambientes onde eu tenho andado, tenho conversado, eu sempre tenho um exemplo claro de se fazer, ou de demonstrar o que o Estado atrapalha e o que o Estado demora a dar as suas soluções. Outro dia eu fui em Bastos, em São Paulo, para visitar o pessoal de, de, de ovos. Fiquei maravilhado, presidente, com o que vi. Uma cadeia fantástica que pode ajudar muito o Brasil a andar. Pode ser, podemos ser referência e ser líderes no mercado mundial, por exemplo, de ovos em pó, de exportar para vários países. Mas, no entanto, a nossa burocracia é tão grande que o empresário, até parece que está aqui presente hoje, há seis meses com uma planta pronta, o governo financiou, os bancos financiaram, a empresa dele está pronta e ele não conseguia produzir, e parece que até hoje não conseguiu ainda. É embalar os ovos que ele está produzindo lá, porque nós do mapa não liberamos para ele o rótulo, porque nós temos que falar sobre o rótulo. Quer dizer, não dá. Não dá para ser assim um Brasil que nós queremos que ele seja competitivo, inserido no mercado internacional. Não dá para ser assim. Então, são esses processos que nós estamos andando, olhando, melhor dizendo, e dizer, presidente, já foi dito aqui também e eu já disse em outra oportunidade. Nós queremos ter uma participação melhor no mercado internacional. Hoje nós temos 6,9% do mercado mundial de alimentos e o Brasil participa. Só que, infelizmente, meus amigos e minhas amigas, nós estamos reduzindo isso. Era 6,9%, já estamos em 6,3% e vamos cair mais, porque os preços das commodities têm caído. Então nós estamos faturando menos. Só que o Brasil participa. Do bolo de 100% do mercado internacional, só participa em 42% desse mercado. Em 58%, nós não estamos presentes. Mas nós temos produção aqui internamente. Então, nós precisamos olhar, nós estamos identificando esses, esses segmentos. A nossa secretaria de Relações Internacionais está aqui, o secretário Odilson. Nós estamos olhando para cada um desses segmentos. Estou agora viajando. Uh, vou aproveitar uma viagem que vou fazer com o presidente para a China e fico por lá 25 dias em toda a Ásia, com um grupo de empresários dos mais diversos segmentos da economia brasileira, e vamos percorrer vários países da Ásia, claro, reafirmando que somos bons produtores e grandes produtores de soja, milho, e algodão, mas nós queremos fazer mais e precisamos fazer mais. Precisamos olhar a questão das maçãs, por exemplo. O Brasil já é o 12 segundo maior produtor de maçã. Nós temos que abrir o um mercado internacional. Camarão, presidente, nós fomos grandes produtores de camarão na, até 2003 e por desleixo, por não cuidar do segmento, por não, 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 não é, apoiarmos a, as cadeias produtivas que lá estão, o Brasil perdeu toda a capacidade de produção, onde nós, nós somos muito bons nesse, nesse segmento. São mais de 6 mil quilos por hectare de produção de camarão e principalmente no Nordeste, com pequenos produtores dentro de integração, como se pode fazer na avicultura, pode fazer também é, na soneicultura. Então, senhor presidente, nós precisamos e, e quero dizer isso a vossa excelência, que nós no Mapa estamos enganjados nisso. Eu quero ser o maior produtor de grãos do mundo. Eu, o Brasil. Mas o Brasil precisa ser também grande produtor de outras coisas que nós não fizemos até agora e que temos grande potencial e que, simplesmente, o Brasil precisa se abrir para o mundo. O Brasil precisa se abrir e se modernizar. Os servidores públicos do Brasil não devem e não precisam ter vergonha de nada do que nós fizemos. Tudo que nós fizemos, em seu momento, teve a importância de sê mas também precisamos reconhecer que daqui para frente mudanças deverão ser feitas, que o mundo não é mais o mesmo da década de 70. O mundo do comércio, tenho dito isso aos agricultores, aos produtores com quem eu converso: se nós quisermos vender, presidente, nós temos que estar abertos também a comprar. Mercado é uma coisa que vai e uma coisa que vem. Eu sou muito reticente com subsídios. Permanentes em algumas áreas, porque elas atraem a incompetência. O subsídio não permite que os setores ganhem pela competitividade. Então, um Brasil moderno precisa sim socorrer, olhar e cuidar em determinados momentos, em, em determinadas áreas. Mas ser permanentemente protecionista, eu acho que não é o caminho correto e mostra o mundo afora que aqueles que fizeram uma outra opção que o Brasil fez, se deram bem. E é nesse caminho que nós queremos seguir. Então, senhor presidente, quando vossa excelência me convidou para assumir esse ministério, me disse: "Cuida bem disso e me traga boas notícias." E é o que eu farei daqui para frente. Um abraço, muito obrigado. Em seguida, convidamos o Presidente da República em exercício, Michel Temer, a proceder à assinatura de decreto que altera o anexo ao decreto número 5053, de 22 de abril de 2004, o qual aprova o regulamento de fiscalização de produtos de uso veterinário e dos estabelecimentos que os fabriquem ou comerciem. Com a palavra, o Senhor Presidente da República em exercício, Michel Temer. Quero cumprimentar a todos, né? E eu vou pedir licença para não ler a nominata. Eu acho que o Blairo Maggi já nomeou a todas as eminentíssimas autoridades que estão aqui. E eu, Rodrigo Maia, eu fiz uma longa relação para mencioná-la. Menos com o objetivo de dizer quem está aqui, mas para revelar a grandeza desse ato. Quem consegue, como o Blairo Marge, reunir tantas autoridades, governadores, senadores, deputados federais, o presidente do Tribunal Superior Eleitoral, a toda a agricultura brasileira neste espaço, é exatamente alguém que merece o aplauso de todos. Interessante, até eu quero, eu quero iniciar dizendo uma coisa, deputado, senador Moca, que me chamou a atenção. Eu tenho há muito tempo pensado em criar um órgão especializado em desburocratizar o país. Mas hoje, o Blair Marge e o secretário, que fez uma belíssima exposição, senhor vice-presidente da Confederação Nacional da Agricultura, me deu uma outra ideia. Eu acho que eu posso pedir a cada ministro que, examinando a sua área, veja como pode desburocratizar a administração pública. Você já começa evitando gastos para o poder público. Não é preciso criar um novo órgão. E interessante, enquanto o ministro Blair falava. Eu me lembrava, eu me lembrava de um trabalho jurídico, na verdade uma tese, de doutoramento, de um estrangeiro, de um americano, que veio ao Brasil, estou falando de 30, 40 anos atrás, para escrever uma tese, ministro Nardes, sobre o jeitinho brasileiro. Como instituição nacional. E ao fazer análise sociológica, naturalmente, do que acontecia no Brasil, ele mencionava que a administração pública funcionava mal. Só operava, só funcionava definitivamente por meio de uma figura chamada despachante, que fazia intermediação entre o indivíduo, o cidadão, e a administração. Ora bem. No instante em que o Ministério da Agricultura traz esta, este trabalho excepcional, extraordinário, da desburocratização, isto facilita a atuação governamental. Então eu tenho por isto mesmo uh, um orgulho de receber os representantes, mais uma vez, do setor da agricultura, do agronegócio. Os senhores sabem que nós temos tido. Muitos contatos ao longo do tempo, na convicção mais absoluta de que o agronegócio representa a maior parte do PIB brasileiro. Portanto, há de ser prestigiado com solenidades como esta que agora estamos uh, fazendo. E as qualidades do agronegócio são visíveis. É um exemplo de eficiência, fonte de milhões de empregos. Como vemos aqui, eu faço um comentário. O emprego é o primeiro dos direitos sociais, muito compatível, muito compatível com uma ideia da Constituição que coloca como um dos pressupostos básicos a dignidade da pessoa humana. E não há nada mais indigno, meus amigos e minhas amigas, do que o desempregado. Ainda ontem eu vi uma notícia de pai e mãe que se levantavam e ao café diziam para os filhos que não tinham para onde ir que não tinham emprego. Não há coisa mais indigna do que isto. Então, o emprego é o primeiro dos direitos sociais. E para ter emprego, vamos aqui eliminar um preconceito, para ter emprego. É preciso que a agricultura funcione, o agronegócio funcione, a indústria funcione, o setor de serviços funcione. Como é que você vai combater o desemprego se esses setores não estiverem aparelhados para fornecer emprego? Acho uma coisa muito importante, acho que nós devemos, e o agronegócio tem sido um exemplo disso, dar, difundir esta ideia para combater certas teses que dizem que nós, ao pensarmos, por exemplo, numa reforma trabalhista, estamos querendo eliminar direito dos trabalhadores, ao contrário, o que nós queremos, na verdade, é manter o emprego. E manter o emprego, manter igualmente a arrecadação que o emprego dá ao poder público brasileiro. E por isso que eu digo e repito que o agronegócio se tornou um símbolo de eficiência. e ao longo do tempo, não se pode dizer o mesmo do acervo de medidas administrativas aplicáveis a esse setor. E é esse contraste que o Lairomage e a sua equipe vieram nos apresentar no dia de hoje. É uma vanguarda, é um contraste entre a vanguarda e o anacronismo. E impressiona um exemplo de arcaísmo que figura na exposição de motivos do ministro Blairo Maj, eh, documento que acompanha o ato que hoje assinamos, que ontem eh, eu li e aqui foi mencionado. Há procedimentos, como diz lá, com antiguidade quase centenária, que ainda vigem no Ministério da Agricultura, Pecuária e Abastecimento. São estes fatores que estão sendo desvendados. E solucionados a partir do decreto que assinamos e de muitas portarias que eu vejo que serão assinadas no Ministério da Agricultura. Nós podemos dizer que, para o agronegócio brasileiro, o século XXI chegou muito antes dele começar. Já o arcabouço normativo do Ministério, Precisa entrar no século XXI antes que ele acabe, que é exatamente o que está acontecendo. Estamos, nesse momento, portanto, dando um passo importante nessa direção. Os senhores sabem, desde que assumi uh, o exercício interino da presidência da República, há poucos mais de 100 dias, eu disse e repeti que este governo retirará recursos da ineficiência e investirá na eficiência. Este é o, o, papel, o papel do governo, portanto, é estimular o desenvolvimento e não criar embaraços para o desenvolvimento. E o que impressiona muito positivamente na fala do senhor secretário, do senhor ministro, do vice-presidente da CNA, é que isto, a eficiência, a desburocratização, não significa falta de fiscalização porque há setores fundamentais na área da agricultura, especialmente no tópico dos animais, que é preciso uma fiscalização muito rigorosa. Mas a eficiência que se dá na desburocratização dos papéis se dará, como anunciado, também na fiscalização eficiente que será será levada adiante. Então, eu digo é, com muita segurança que no Brasil sempre vigorou a errônea percepção de que, para resolver um problema, se deve criar uma etapa burocrática. Há casos em que, de fato, isso pode ser necessário, porém, no mais das vezes, é mais do que necessário, é também contraproducente. Por isto, quando eu quero finalizar cumprimentando mais uma vez o Ministério da Agricultura, eu quero que o Agro Mais se consolide como referência para toda a Esplanada. Por entanto, mais uma vez, eu quero convocar os senhores ministros para que, nas suas áreas, nós possamos desburocratizar a administração, desburocratizando o nosso país. O que o país mais precisa é de eficiência. O que o Blairo Marge veio revelar aqui e o agronegócio, com o aplauso do agronegócio, foi eficiência para a agricultura brasileira. Meus cumprimentos, Blairo. Está encerrada esta cerimônia. Você acompanhou ao vivo, direto do Palácio do Planalto, o lançamento da cerimônia do Plano AgroMais, que é destinado a simplificar normas e procedimentos do Ministério da Agricultura, Pecuária e Abastecimento para tornar o agronegócio no nosso país mais eficiente, mais produtivo e com uma, uma maior inserção no mercado internacional. A meta é alcançar. 10% do mercado internacional em cinco anos. Na cerimônia, o presidente em exercício, Michel Temer, disse que essa desburocratização facilita a atuação do governo. Destacou que o setor do agronegócio gera empregos no país e que é um símbolo da eficiência no Brasil. Nós ficamos por aqui, podemos voltar a qualquer momento com outras informações. Continue com a gente aqui na NBR, a TV do Governo Federal.